Salve galera! Jusubizero na área, trazendo aí mais um vírus pela série Vírus Devastadores, e hoje eu trago -lhe a vocês o Windows XP Ouro Reddition. Esse vírus foi pedido aí em nossa fanpage do Facebook e também no nosso canal do YouTube, beleza? É, identifiquei aqui, eu fiz alguns testes com ele, e notei que ele danifica todo o sistema de registro do Windows e também todas as mídias digitais ele deleta, fotos, vídeos, músicas, beleza? É, fiz teste com ele em uma semana e no sistema operacional XP, fiz no Windows 7, o Windows 8, 8.1 Pro e o Windows 10. Em todas essas máquinas, todos esses sistemas, ele deletou tudo, danificou todo o sistema. Ele é um vírus também que assusta muito. Então, se a pessoa tiver com um sistema de som bem alto, tá, com um volume bem alto, digamos assim, do seu sistema ela vai tomar cada susto que só Deus para ajudar. Então, bora parar de enrolação e clicar no vírus aí. Vamos ver o que, é que ele faz. O nome dele é o Windows XP, justamente porque ele modifica todo o seu computador, não importa se você estiver utilizando Windows 10 ou Windows 7, como eu, ele transforma praticamente no Windows XP numa versão aí bem assustadora. Vamos lá! Basta dar dois cliques e ele já começa! Já abriu aqui. aí ó, Já deixou todo o meu sistema parecido com o Windows. Eu vou até abaixar aqui o volume, senão eu vou tomar cada susto aqui. Pronto. E agora eu estou imune aos sustos aqui. Ele está dando uma atualização falsa que Na verdade, ele está instalando os vírus. Já deu uma mensagem falsa aqui de... de de um erro no sistema e agora ele começou, continua atualiza atu as atualizações, atualizações falsas, que isso na verdade ele está se instalando no sistema. Vou abaixar aqui, galera, senão vou tomar cada susto, ó. Já começou. Tela de início do Windows XP. Vamos ver o que, que ele faz aqui. Pronto, tirou tudo que estava na área de trabalho, transformou aqui no Windows com o um número 66, assustador, né? O nome do meu Windows agora passou a ser 66. Colocou um, um olhinho aqui quando eu vou clicar alguma coisa, tá vendo? No, na minha setinha do mouse. Vamos ver que imagem é essa aqui. Vamos ver se ele vai abrir. Esse mal, falso aqui. É bem assustador mesmo, galera. Até agora nada de tão assustador assim. Ele não deixa mais eu ter acesso aos meus arquivos. Nem sair dessa tela estranha aqui, ó. Fica aqui, não sei se ela vai ficar o tempo todo, que os testes que eu fiz ficou nessa tela, mas eu não esperei muito. Bichinho sinistro. Não sei se esse é personagem de algum desenho animado, mas é bem assustador. Eu tô me preparando aqui, caso ele cisma de me assustar. Um uma garota no fundo. Vamos deixar rolar aí. Vamos ver o que acontece, o que ele está preparando aí para mim. Vai tirar a capa, a máscara do bico. Parece ser uma senhora, ela é bem estranha. A princípio, esse não é o ransomware, pessoal. Ele não pede resgate, ele vai só foder sua máquina mesmo. A princípio, né? Vamos ver aqui se ele vai pedir algum resgate, né? Aí já saiu daquele desenho, começou aqui, parece que está me pedindo para abrir imagem, não. Nada. É um bloco de notas aqui. Deu um game over, como se eu estivesse jogando. Sinistro, hein? Agora começou a me dar as mensagens de erro. Isso aqui costuma ser trambique, tá? ele te dá a mensagem de erro aí do Windows para você ter atenção, vai ler, né? ou se você não sabe inglês, você vai parar para ler e ele vai te dar um susto, é sempre assim. Mas provavelmente ele deu essa mensagem de erro que essa mensagem geralmente é do Windows 8. tá pedindo para eu clicar em F8 normal, mas eu acho que ele já fudeu o meu sistema aqui. ó. Eu acho que não entra mais. Eu acho que aquele coisa que eu pedi para deletar lá ele é para ele deletar todo o meu sistema. Galera, esse vírus é foda demais, tá? Como eu já informei, eu testei em várias máquinas, vários sistemas operacionais diferentes e ele fudeu todos. Mas outros realmente não apareceu essa tela, eu não pedi para deletar, né? É o que estava na área de trabalho, dessa vez eu pedi e ele realmente ele liquidou o meu sistema aí. Não aparece nada, não posso clicar em nada. Beleza? Deixa eu tirar minha setinha aqui. Não entra. Tá vendo? É isso aí, pessoal. Esse aí foi o Windows XP ou Reddition. Depois eu vou estar informando mais sobre esse vírus. Eu vou trazer pelo menos mais um vírus. Tá? Mais um vídeo, perdão. Depois eu vou estar trazendo aí mais pelo menos um vídeo desse vírus aqui, tá? Pra ver direitinho se aquilo era para ser deletado ou não. Tá bom? Então, é isso aí, galera. Esse foi o Windows XP ou o Reddit. Se você gostou do vídeo, deixe o like. Caso queira, inscreva-se no canal. Muito obrigado pela atenção de sempre e fui!